Seja bem-vindo a este canal de luz e amor. Como eu prometi, eu estou aqui nesse lugar paradisíaco, fazendo meu retiro espiritual, mas sem esquecer de você, que é o grande objetivo deste canal, trazer conhecimento. Seja bem-vindo, esta é a Kilian, como eu prometi, minha amiga taróloga, minha irmã espiritual, me recebendo na casa dela, todo carinho, com todo amor, minha gratidão a você. E você que está chegando agora no canal, ó, toca o sininho, curte. Esse curtir é muito importante para nós que temos aqui os canais, porque é assim que a plataforma entende que o nosso trabalho é de responsabilidade. É um trabalho que leva palavras de esperança e assim vai indicando a mais e mais pessoas. E a egrégora do nosso canal vai aumentando. Se você gostar da nossa energia, se inscreva, sinta-se à vontade, esse canal é feito para você. Com a palavra, Kilian. Pilares de luz, eu sou a Kilian, taróloga, terapeuta de chorais, irmã, amiga de vocês, infinitamente grata pela presença da minha irmã aqui, na nossa casa, trazendo a luz dela, firmando o pilar de luz dela aqui na minha casa. Eu não tenho palavras para agradecer, só tenho emoção, só emoção e gratidão. Eu vou contar para vocês, vocês não acreditam. Não vai contar, depois a gente conta no meio dos vídeos dos signos. Olha, um presente. Presente. E eu quero agradecer a todos vocês. Gratidão. Fique conosco até o final. Previsões 2023. E depois vamos fazer uma previsão para o nosso país, para o mundo, num ano muito espiritual, muito especial, que está aí na nossa porta. Não perca. E temos o nosso ritual de ano novo. Verdade. A primeira até vez que eu vou participar. Ela vai participar a primeira vez. Estou feliz da vida. Até o dia 29, no máximo, me procure pelo WhatsApp, que está aí na descrição da tela. O valor é simbólico, mas a gente precisa ir daqui até uma cidade a 60 quilômetros para buscar flores, velas, fitas. Então, colabore conosco e tenha um ano maravilhoso. Gratidão, gratidão, gratidão. Olá! Olá, você! Tem como signo solar, ascendente, lunar, alguma casa mega importante no seu mapa astral sob a constelação de Gêmeos. Vamos às previsões 2023. Hoje estamos gravando aqui na Força da Manhã Sã. Epa, rei, minha mãe! Epa, rei! Tá ventando, tá trovejando, já choveu um pouco, tá meio escuro por conta disso, né? Mas nós vamos que vamos. Sempre. Sempre. Aqui, Liá. Vamos começar como? Com tarô fitoenergético. Geminianos e geminianas da luz. Constante evolução. Constante evolução. Pilares de luz no seio dessa terra linda e maravilhosa. Dentro da nossa mãe Gaia. Hoje a energia tá boa aqui. Ó, nós estamos até de verde. Verde, acordamos na folha de ossanha. Hoje tomando banho logo cedo. House, house. Vamos lá. Erva mate. Adoro. Saiba valorizar-se e tenha coragem para se expor assumindo quem realmente você é. Terceiro chakra. Tá caindo bastante, né? O terceiro chakra. Muito aterramento. Ontem gravamos signos de terra. Muito aterramento. Camomila. Terceiro. Olha, gente, muita conexão com a terra, com a mãe terra, com o ventre da mãe, com o ventre das mulheres, com o ventre dos homens também, né? Então, vamos lá.
saibam valorizar, aprendam a se valorizar e ter coragem para assumir o que você é, sem máscara, né? Sem subterfúgio, sem enganação, seja o que você é, mesmo que o outro não goste, porque ninguém é obrigado a gostar de você, mas você é obrigado a ser quem você é, sempre se mostrar sem máscara. A erva mate, eu sempre recomendo tanto a erva mate torrada e a verde, quem estiver passando aperto financeiro, banho, cozinha, pode lavar até a cabeça. Limpe sua casa, faça um bom balde de erva mate, da erva verde, também aquela de chimarrão, de tereré. Limpa, atrai prosperidade, limpa fluido ruim, miasma. Maravilhoso. Camomila. Todo mundo tem um pouquinho em casa. É, camomila, a raiva, o ódio, as mágoas provocam o estresse emocional. Acalme a sua mente, pratique a fé e o perdão. O Ho'oponopono. Eu já ensinei. Raiva não leva ninguém a lugar nenhum, né? Leva, desenvolve doença. Raiva é como segurar a brasa quente ali, né? Ficar segurando as coisas. Raiva, perdoe. Se liberte de tudo isso, geminiano. Geminiana, se liberte da raiva, do ódio, da mágoa, da dor. Até porque quem chegar em 2023 com esse tipo de pensamento, nós vamos depois fazer um vídeo de previsão geral para o Brasil, para o mundo. As doenças que virão em 2023 serão essas. Das pessoas que vão chegar carregadas em 2023 vão desenvolver doenças que não eram nem para ter. Então, liberte seu coração. É um ano de colheita, não vai ser um ano de colheita para todo mundo. Uma colheita, mas é uma colheita diferente, sabe? É uma colheita inteira, de todo o seu apurado. Tudo que você tinha que trabalhar, não dá mais tempo. Agora você vai colher o que você trabalhou. Semeou, está semeado. Não trabalhou. Um ano muito diferente, um ano muito espiritual, um ano ligado da lua. Então, muitas emoções. A lua pedido trabalha com o pai, Oxalá. Emoções lá, vai. É, emoções. Mamãe Oxum. Que é, mamãe Oxum, que é mais emoção, né? Aquelas cachoeiras, a água, sentimento, emoção. Então vamos eliminar essa raiva, essa mágoa, essa dor, esse horror, esses julgamentos, né? Até a seu respeito mesmo, Geminiano. Até a seu próprio respeito. Se perdoe. E hoje a gente está aqui para ensinar e para aprender. E eu tenho um ascendente forte de Gêmeos, né? Que fala bravo em mim. Mas eu trabalhei no 2022, fortíssimo. Enterrei quem eu tinha que enterrar. Reatei o que eu tinha que reatar. Ainda vai abraçar quem tem que abraçar. Pois, ainda estou terminando meu ano. Né? Calma. Ainda vai abraçar. Então, é assim. É perdoando que se é perdoado. Angélica Nacional. É preciso desapegar-se das estruturas materiais para fazer aquilo que ama. Seja mais independente. Deixar tudo, mas saber que a gente não vai ficar com nada aqui, que a gente não vai levar nada, que nada é nosso. Né? Eu senti uma vibe aí de geminianos e geminianas que estão fazendo algo que não gostam. Por convenção social, porque a família impõe, porque se sente seguro. Se nas cartas sair para você mudar, fazer outra coisa, aceite, seja feliz, faça aquilo que te dá prazer. É tão bom trabalhar com aquilo que se gosta. Para que ficar engessado, indo todo dia para o trabalho, pensando, putz, por que eu tô fazendo isso mesmo? Para quê? Com tanta inteligência, gêmeo, será que não consegue fazer uma coisa diferente, que lhe dê alegria? Poder de comunicação é o mais comunicativo, né? Eu uso muito a Angélica na minha casa em vasos. Angélica é uma florzinha que dá um pendão branco, ela é muito perfumada, ela dura até 10 dias. Mas se você não conseguir, só conseguir ela sequinha em casas de produtos naturais, você pode fazer uma infusão, ela não pode ser fervida. Você pega um caldeirãozinho, paga para ferver. Quando ela começar a subir bolha, você joga as pétalas secas, tampa, vai subir um perfume. Aí você pode deixar ela exalando no seu quarto. Você pode jogar um banho, fazer um cataplasma, né, no terceiro tudo chakra. Tudo isso aqui é sentimentos que são ego, gente. Ego. É o ego que te sabota, é o ego que tem raiva, é o ego que tem mágoa, é o ego que não julga. Confia no outro, é o ego que julga, é o ego que tem medos, né? É
É o ego que não se valoriza. Então, acorda, gêmeos. Vamos acorda. tratar o plexo solar. Vamos tratar o terceiro chakra. Tá? Vamos acordar. Tá em tempo. É bom usar mais amarelinho também, né? Pro terceiro chakra. É, amarelinho é sempre melhor para aquele É que plexo esse ano é o solar. ano mais forte, aquele amarelo mais laranja. É. Amarelo mais. É. Pelo da É, até luz e do porque é sol. e a terra também, né? Vai mais pro, É, pro som de né, óculos. mais escuro. E é um ano lua-sol, né? As duas faces, Então a ali luz vai e a fazer sombra. efeito em tudo, laranja, Um amarelo mais forte, terra. mais queimado. Vamos ver o que o tarô diz pra gente. Gente, é assim, nós estamos abrindo em duplo, então abre cá, abre lá para confirmar, para a gente não estar falando asneira, né? Isso. Aí é queimação de fio. Olha, mas começa com o 3 de ouros, já começou bem. Como eu disse, gêmeos, só me falta ela me dar o número das Mega Sena, né, Ganesoda, pelo amor de Jesus. 3 de ouros, você recebendo um dom, um talento, uma capacidade nova que vai mudar a sua vida. É como se uma missão tivesse vindo para você, gêmeos, e você não vai ter como escapar. Você não vai ter dizer assim, eu não vou fazer. Vai se manifestar, vai ser uma oportunidade, pode ser na carreira, pode ser no amor, pode ser na família, uma oportunidade ímpar. Não vai dar para você jogar fora, porque eles não vão deixar. Agora é vai ou racha. É tipo assim, tem que ser. E vai ser. O universo vai te empurrar. Aí, 9 de ouros em seguida do 3, ó. Mas vem cá. É fim de É ciclo. colheita, é Ele tá colheita. quase finalizando o ciclo e é de emoções, rainha de copas. Aí. É É o uma dar e o oportunidade receber. de resolver uma situação É aqui. uma coisa assim de dar e receber. Não, aqui eles vão resolver uma situação, oportunidade de resolver uma situação que vai trazer felicidade. Isso, e eu sinto que é isso, sabe, também, eu sinto que é muito dar e receber, você Ou vai o ajudar e rei vai de ser copas. ajudado. Meio que uma dívida, eu O senti rei de também isso. copas, essa oportunidade vai te trazer momentos de tranquilidade, alegria, de fartura em família. Só que aqui vai ter aquele geminiano teimoso. Vocês sabem que a gente tem dois lados. Gêmeos tem dois lados. Não, não me será. A minha amiga, você sabe como é, né? Geminianos com dois lados. Ó, o vaso de manjericão da sorte, as copas cheias, a surpresa chegando e a pessoa tá bem assim, ó. Eu não. Não vou. Não quero. Olha, você está jogando fora uma oportunidade tão grande de ser feliz. Não faça isso. Deixa essa negatividade, esse demôniozinho que diz não, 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 manda ele embora, dá um chute no bumbum dele. Pega uma vassoura, upa, não tem aquele desenho do Tom e Jerry? Vai. Tá vendo? É isso, ó. É o ego, isso é o ego. Verdade, trabalhar o ego. Terceiro chakra, Olha aqui o trabalha. mago, gente, a bruxa, você todo empoderado para resolver essa situação. Você tem as ferramentas, você tem oportunidade, falta vontade. Não seja esse geminiano aqui que vai ficar com essa cara amarrada, pelo amor de Deus. Não joga essa Nada oportunidade tá bom. Não, não, gente, não dá mais tempo, né? Não dá mais fora. E tempo. aqui também pode ser um casal, você tá vendo? Que ele tá todo na vibe Nossa, e ela toda cheio emburrada, de amor caçando, para dar, e ela caçando problema. vendo pelo em ovo, Gente, implicando com. aqui tem que ter uma magia nesse casamento, nesse relacionamento. Faz Não tem? sentido. Tem coisa atrapalhando aí também. Tem uma magia aqui nesse casamento que precisa ser conversado. Talvez procurar uma terapia também. Eu senti aqui, Tatiana, que essa mulher também ela pode ter algum vício. Alguma coisa que ela traz lá da Aquele infância. Ó, ela traz alguma coisa lá da infância, ó, da casa dela. Ela precisa ser curada, por isso que ela não vê alegria em viver. Por mais que esse homem, mas junto também ele tem uma que alegria magia tem. também, tá? Tem uma magia aqui. Então, essa geminiana aqui, ela tem que procurar ajuda, tanto espiritual quanto psicológica. Além da magia, ela traz um problema da casa dela de infância, Ele que não tem. oferecendo a taça para Pois é, mim. tem um probleminha aqui. Olha, e vem mais, Cavaleiro de Copas, de novo, é Olha aí muita de lá. emoção. É, gente. Muita emoção. Cavaleiro de Copas trazendo uma oportunidade, abrindo uma expansão, um portal. Ó, que o eremita. Gente, para.
Pense, tá? Não desperdiça. Cavaleiro de Ouro é material, uma oportunidade material. Você vai ter que pensar, você vai ter uma escolha para fazer. Mas seja qual for a proposta, o cavaleiro vem com flores, ó, num caminho limpo, num céu azul. Ou seja, é certeza de coisa boa. Não tem o que temer. Não há o que temer. Você vê até que tá mesmo, é como se você tivesse isolado, né? A pessoa está se sabotando. Para com isso. Ah, a carta do mundo, querida. Não, aí não. Já fechou o ciclo. Não dá mais tempo de você ficar se Não dá vitimizando, mais. procrastinando. Será, será? Não é será, é. Você Ah, teve e aí? trabalho? Página de espadas. Olha a carta da Lua com a coruja. A sabedoria embaixo do eremita. É a conexão aqui. Ah, que conexão. Finaliza. Conexão. Aí vem a verdade. Pois é. Vê a verdade. Tem que se aterrar mesmo. Porque essa pessoa está vivendo um ciclo de pobreza espiritual, ó. Cinco de ouros. Nada tenho, nada sou, Né? né? Pra que isso? Nossa. Tudo tem, tudo é. E E olha o fundo, o imperador, uma pessoa super capacitada. E aí, gêmeos, me conta aí o que está acontecendo com você. Nostálgica da um infância. poder de liderança que tem, um poder de. O que você me diz dessas É, cartas aí, tem Aquilina? coisas da infância que ainda não ficaram resolvidas. Muita saudade da infância, olha. Momentos felizes que ficaram para trás. Sabe o que eu senti também para alguns? Que é alguém que tá voltando. Alguém do passado da infância que tá ali querendo reviver aquele amor e você tá lá. Ah, ele já me magoou uma vez, vai me magoar de novo. Senti para alguns. Presta atenção. E eu senti para outros aqui saudade de um pai que já foi. Um pai maravilhoso. Gente, é legal relembrar momentos felizes, mas não viver deles. Momento feliz, Vamos viver o agora. família, né? É legal ter saudade. Eu também já perdi meu pai. Adorava meu pai. Falei ontem para você, né? Mas eu tenho que viver hoje sem ele. Eu não tenho mais como ouvir a voz dele no celular. Não tenho mais como ouvir os conselhos dele. Eu Mas tenho que tocar o sente barco. ele. Eu tenho que tocar o barco, tenho que ser eu. Aquilo que ele passou para mim, aquilo que ele me ensinou, eu tenho que seguir. Não dá para ficar chorando. Ah, eu não vou sozinha. Vai ter que ir. Você pode, não pode acumular. Gente, vai ter que soltar. E tem mais também, Muita carta de vai ter que copas. soltar. Vai ter jeito, vai ter que fazer esse trabalho com você. Esse é o teu trabalho para agora, 2023. Finalizar os ciclos de melancolia, os ciclos de dor, ciclos de raiva, Esse relacionamento aqui que não mata, não desata, que tem tudo para dar certo. Esse desconfiança. homem que te adora, que quer te fazer feliz e você tá ali, eu não quero. Acho que eu não vou aceitar, não. Está te oferecendo a taça do amor e você Tá desperdiçando, jogando fora. Vamos lá, Tatiana, abre o vamos seu. lá. Vou complementar Só me aqui. chama de Tatiana. Gente, é porque aqui é o nome espiritual dela, mas acontece. E a nossa particularidade, né? A força. Ele está te oferecendo. Deus, universo. Ele está te oferecendo a força, está te oferecendo o um encontro com a tua luz, ou seja, a possibilidade que você tem de olhar para dentro de você e se perdoar, dominar os seus medos. O universo está te oferecendo isso. Só depende de você. Cavaleiro de espadas são vocês mesmos, dispostos a mudar. Eu vejo que muitos de vocês estarão sim dispostos a fazer as mudanças. É Graças a muita Deus. energia de vocês. Por quê? Porque vocês, eu sinto assim, sabe, que vocês vão conseguir olhar e entender a necessidade que vocês precisam. Que é realmente o de, por algumas vezes, silenciar, olhar para dentro, tirar um minuto para vocês poderem dominar essa fera aqui, esses medos, essas angústias. Esses ressentimentos, né? É hora de dominar a fera, mas é preciso olhar para dentro, se perdoar principalmente, fazer as mudanças, se permitir. E o Cavaleiro de Espadas pede o quê? Agilidade e rapidez. Então, ó, é
para ontem. A vida deles começa em março, né? Mês 3, ó. A partir de março deve ser o ano astrológico. Dia 20, tudo começa a rodar para vocês, tá? Né? Então, o universo está te oferecendo. É só você pegar a chance e fazer o trabalho. Só depende de você. Geminianos e geminianas da luz. Louco. Muitos Só carta arcanos, forte aí. é, muitos arcanos. Tá vendo? O louco, o que que eu sinto com essas duas cartas aqui? É o universo, são cartas grandes, são as maiores cartas do tarô, são os arcanos maiores. Então aqui é o universo te abrindo portas. Por quê? Porque você merece. Por quê? Porque você fez o trabalho. Por quê? Porque você procurou. Então, aqui é a possibilidade de algo desconhecido, né? De você encontrar a sua própria mestria. Porque o Hierofante, ele é o mestre de si mesmo. Ele está te oferecendo aqui, ó, a força, está te oferecendo momentos aqui, mergulhos profundos contigo mesmo, para dominar os teus medos e um caminho. Mesmo você não conhecendo, vai te fazer feliz, vai te trazer isso que você tanto busca, que os geminianos estão buscando isso. A própria mestria. É isso que vocês buscam, não é? Vocês têm uma missão espiritual linda. Linda! 2023 vai ser muito lindo pra gente. Tô sentindo isso. Um Me permita. reencontro, né, com ele mesmo. Eu tô sentindo muito isso. Um reencontro consigo mesmo. De onde você veio, suas origens. O um resgate das suas verdades. Aqui, ó, mês de junho, 6 de copas. Alguns voltando até a cidade onde nasceram, seu país de origem. Revendo pessoas da sua infância, coisas que ficaram perdidas no tempo. 10 de paus. Como se, para mim, 10 é sempre finalização. É a chance que vocês têm de acabar com isso. Frear a cabeça, né? Eu vejo sempre o 10 como uma finalização. Então, finalizem esse ciclo de ansiedade. Permitam-se adentrar em novos portais de aprendizado. O Hierofante traz para você os aprendizados, a possibilidade de você entrar num novo ciclo, é finalização. O 10 de ouros vem trazendo satisfação, vem trazendo completude. Página de copas vem trazendo a criatividade, e o 4 de copas às vezes fala de alguns remorsos. E já estou olhando ali porque os cachorros da Kilian simplesmente adoraram meu marido. É, mas não Ele tem está como tendo não. uma guerra ali entre quem é o dono do colo dele. Eu estou quase indo lá para expulsar esses cachorros, né? Porque o marido é meu, né? Vamos combinar. Verdade. Está uma guerra ali de cachorro Que querendo o colo. apaixonado. Eu acho que eles estão pedindo casa. Ai, porque ele fez a Ai! casinha da teoria lá atrás Aquela e eles casinha. estão querendo comprar o Eduardo para ele fazer casinha para eles também. Deve ser isso. Estão Tudo interesse é. cantando ele. Isso é uma cantada canina. Olha, Tá vendo? há interesse, até no mundo animal há interesse, Você gente. viu aqui naquele lá, mostrou, às vezes também são coisas de pessoas que falam, né? Pessoas que andam falando aí no seu ouvido, Derrubando você. Aquela pessoa que diz assim, amiga, amada, se eu fosse você, eu mudava esse cabelo, só porque o teu cabelo tá bonito, né? Querendo destruir. Amada, observa. Se teu marido não tá com ninguém, É, né? dando ideia ruim. Aquela que eu falei. Não tem aquela energia ruim, pega a vassoura e trau, vai, Eu senti vaza. que para alguns de vocês tem uma coisa assim, e às vezes vocês dão ouvidos, é como se às É porque o geminiano é meio influenciado, você sabe, né? vezes, às vezes dão Às vezes a ouvidos. gente é duro, impõe nas outras que precisa, a gente fica ali, é mesmo. Aí eu acho que é verdade. Menino gosta de uma boa falação, né? Vamos combinar. Ama conversar. Ah, mas eu ultimamente cortei. Ultimamente nós temos bons anos, né, Kiliana, que eu tô É, assim, e né? corte mesmo, sabe por quê? Porque é isso aqui que tá em jogo. É a sua vida, sua estabilidade,
É a sua família, É a a sua sua família, felicidade. seus amigos de verdade, né? Eu hoje tenho poucos amigos, mas são sinceros. É a sua paz, o que está em jogo é tudo isso. Eu sinto muito que é isso, sabe? É a sua paz que está em jogo. Não dê ouvidos A a minha essas não tem preço. conversas, a essas falações, a essas amigas que não são amigas, a esses amigos. Tudo isso está em jogo, a sua paz, a sua felicidade, a sua união familiar, os seus amigos, né? E principalmente a sua paz. Eu sinto que é muito isso. A gente Copas fala de várias coisas, mas aqui isso que está me pedindo para falar é que nada, nada tem mais valor do que a sua paz. E é isso que todo mundo quer, não é verdade? Vamos lá, tarô da Cigana Isolda? Vamos lá. Agora é que dói, né? Que a Cigana Isolda não assopra. A só bate. E bate com vontade. Tá certo. Tem gente que não quer ouvir. Veio a carta já da própria Cigana, que é a fada aqui. Vamos ver o que ela quer falar para uma mulher de gêmeos. Vou tirar três energias aqui, três aí. A chave, ó, a solução. Esta mulher. A raposa. Seja rápida, ágil, geminiana. Abre a porta com essas pessoas para correr. Não tem tempo. Não dá mais para ficar de fofoquinha, indo atrás de gente que está espreitando E sua às vezes aqui fica vida. até meio de costas, né? É, negando. Às vezes você até sabe quem é. Mas você tá virando as costas, tipo assim, ai, mas eu gosto tanto dela, ela diz tanta coisa boa para mim. Mas que coisa boa que ela Lembrei de diz. uma geminiana que passa justamente por essa situação e é com a irmã. Independe de ser família ou não, as pessoas são Vira a diferentes. chave, As amiga. Sai pessoas são dessa diferentes. Para de olhar, sabe, de virar as costas. vibe. Encara o problema de frente, traz para cima e trabalha. Dói, dói. Não, Nossa. é igual Ninguém metiolate, disse, arde, mas cura. né? Ninguém disse que não ia doer. Mas também ninguém disse que você não ia conseguir. Olha os ratos embaixo dessa Tá geminiana, vendo? roendo sua felicidade. Tirando sua energia, sugando a sua energia. Um ano, geminiana, para você fazer uma reciclagem de amigos, do seu círculo, quem frequenta a sua casa, quem agrega na sua vida. O que é que te põe para cima, o que te põe para baixo? Abre uma peneira, amiga. Essa porta aqui, eu digo mais assim, abre uma peneira e de trama fina, ó. Passa ela. Deixa só os diamantes em cima. Jogarei o cascalho fora. A sua felicidade, a sua paz não tem preço. Mas a Carta dos sua doença segredos, tem. coisas viram à tona. Vai ser um ano Aí de não é possível que você vai descobertas. continuar, né, de costas. Eu acho que é assim, né? Vou mostrar, ligo. Quer que eu escreva? Precisa que eu Vai escreva. haver uma grande mudança depois da descoberta desses segredos. E a mudança com relação a essa raposa. Carta do urso, essa pessoa é muito possessiva. Aqui tem um excesso de zelo. Sabe aquela pessoa que diz assim, Como? eu amo tanto, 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 parece a Felícia. Sufoca, mata o bicho. Aqui também tem um processo. Urso, o rato e a mulher. Processo obsessivo aqui, andamento também, Por viu? isso que eu. Algum vício que você tem que deixar também. Essa porta pode se abrir para deixar um vício, um problema de saúde relacionado a sangue, como diabetes, colesterol, triglicerídeo. Dá uma olhadinha nesses fatores. Hormonal, por que não? Hormonal. Ó, a lua do mistério. Água, né? Água, né? Útero. Ó, essa aqui, ó, no ca... Ih, Tá no vendo? Tá relacionamento. vendo? Tá vendo? Confirma. Nossa Senhora, tem gente aqui dando pitaco no seu relacionamento. É abusivo até. É abusivo. Sem cortar isso. Gente, um casamento é a dois, não é a três, nem a quatro, nem a É cinco. alguém que você não quer ver de jeito. Se você tem um problema com a sua companheira, com seu companheiro, conversem os dois no quarto, não com grito, nem com nada. Ó, fulano, a gente precisa conversar assim, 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 assim. Vou resolver. Porque quem sabe do sentimento são vocês. Acontece uma coisa até de manipulação.
Pode, aqui pode. Uma coisa, manipulação. Larga ele, deixa ele. Tá aqui. Deixa ela. Não é para você. Você consegue coisa melhor. Você que sabe o que é melhor para você, Com se certeza. é ou não é. Para de dar ouvido. Vira para a chave e abre a porta. Vai ser revelado. E você, não é nem que vai ser revelado, essa pessoa já sabe quem é. Sabe? Agora, aqui sabe o que a cigana está me dizendo? Existe um geminiano ou uma geminiana aqui? Tem alguém que já conviveu, já passou, só que não desliga, a pessoa do passado continua atrapalhando a vida dela e impede até ela de encontrar alguém. Fica ali preso. Até se você vai em outra cidade, em outro lugar, a pessoa fica telefonando, atrapalhando você de encontrar alguém. Olha, já foi, bloqueia. Não deu certo e parece que acabou com confusão aqui com esses ratos, teve uma perda grande emocional. A lua. Acabou. Pedro emocional, Bloqueia, isso aqui está te gente. atrapalhando, você não consegue nem arrumar mais ninguém. Com essa pessoa parecendo um fantasma na sua A vida. pior carta que tem é a carta dos atos. Não tem carta pior E com o urso junto, que a carta. Pois amiga. é. E a lua escondendo uma A pessoa. raposa abrindo o jogo. É. Complicado. É falso E mesmo. essa pessoa se esconde, sabe? Diz que quer o seu bem. Mas se ele já foi teu ex, aqui está falando para mim de um ex. Foi teu ex que é teu bem, por quê? Se quisesse o bem, estava com você, não estava de ex. Inclusive, ele esconde até que tem outra pessoa. Traz o segredo. Ele já tá em outra e tá te atentando, te buduzando. Rapaz, eu bloqueava. Mas influencia a sua vida, né? Eu bloqueava. Ex é ex. Deixa ele lá no lugar dele. Manda ele catar coquinho. Nossa, que energia densa essa aqui. Gostei. Muito bem. Aqui, acho que a pessoa vai ter que fazer uma limpeza espiritual, um divórcio espiritual para desapegar. Ó, Eu e a quebrei casa. contrato. Ó, a casa interferindo, dificuldade de se equilibrar de novo, ó. Ó, a mãe Oxum pedindo uma oferenda aqui para esse casamento, Pedindo uma oferenda, pedindo amor próprio também. ó. Também. Pedindo amor próprio. Porque se permitir isso só. Aqui, mãe Oxum também está falando de uma pessoa que tem um processo antigo na justiça. Se quiser fazer acordo, vai ter que conversar com ela. Vamos lá. Ah, mas eu não sei fazer. Minha filha, você não tem uma vela amarela na sua casa, não? Você não tem uma rosa amarela para você fazer um banho com canela, oferecer uma rosa para mãe Oxum? Um melão. Abre um melão no meio, tira a semente, põe mel. Conversa com ela para o seu acordo, o seu processo judicial andar. Pode ser um processo de aposentadoria aqui, Aquiliana. Vai trazer equilíbrio. Pode ser um acordo comercial, envolve um dinheiro aqui, ó. Ela quer te dar caminho. Ela quer te dar caminho. É forte aqui. Ela quer eliminar as barreiras, né? Olha o sol embaixo do equilíbrio, ó. O sol. Acordos, pessoas, conversar. É preciso conversar, fazer um acordo. Olha, Pai Ogum, dando caminho aberto. Ogum com Oxum, vocês estão com tudo, hein? É só aproveitar essa energia. Inclusive nessa questão aqui do relacionamento, você vê que Ogum vem abrindo caminho É. junto com Oxum para libertar você daquela raposa. Às vezes se torna até um conflito muito interno seu, né? Tá uma coisa muito interna. Por isso que eles vieram juntos. Agora entra aqui também, para quem está sozinho, uma pessoa mais velha na vida dela. E é uma pessoa E amorosa. já tá de olho em você. Já. Olha as conversas. Vai chegar a notícia. É uma pessoa que você vai conhecer, É. talvez conheça até à distância. Vai ter um pouco de. Você vai ficar um pouco confuso na hora. Mas tende a se esclarecer. Né? Confirma, né? A pessoa chegando e você ali, ó. Aí. Confirma. Gêmeos vai conhecer alguém especial, um pouco mais velho que você, e vai ficar em dúvida ainda, será? Mas essa pessoa vem trazer equilíbrio, ela vem com o pai Oxalá. A pessoa grisalha, na verdade. Filho de Oxalá é grisalho. Tem muito cabelo branco. Ou então pinta. É, ou disfarça. É, ué. Tem uns que pintam. Eu pinto o meu, ué.
Eu sou filha de Oxalá e pinto cabelo. Eu não, sou de Oxalá e eu assumo os meus eu tons. Não. Eu sou mais cara pinto. De pau. Desde os 20 e poucos anos que eu tenho cabelo branco, gente. Eu também. Tem jeito. Então, desde os 20 e poucos anos que eu pinto cabelo. Filho de Oxalá não tem jeito, não. É, já nasce cabelo branco, se bobear. Desde os 32. Gente. Olha, aqui na parte do dinheiro, quem vinha passando por dificuldade, a coisa vai mudar. Porque o caixão é renascimento. Ó, passou dificuldade perrengue, mas o dinheiro agora vem. Enfim, né? Notícias. E é mérito muito... de vocês também. É. Muita fé. Muita fé, merecimento. O dinheiro vem embaixo de Oxum. Precisam resolver tudo, gente. O dinheiro. Eu sinto que o dinheiro, eles estão bem, né? É ligado a travas emocionais. Tudo, é tudo. É preciso fazer todo o trabalho. Olha. Olha que bonitinho tá aqui. Vendo? Olha o romance. Tá vendo? Olha a sociedade trazida por Nanã. Uma colheita desse... Cortando tudo essa... pessoa, essa situação. Essa pessoa negativa na sua vida, ela tem que ser cortada. Olha, seu caminho tá bonito, mas essa pessoa que abre o seu jogo, essa raposa, ela trava. Ela trava justiça, ela trava dinheiro, ela trava amor. É uma pedra no seu sapato. Corta ela. Uma pedra no seu sapato. Jesus tem dó. Que traz ordem. Epa. Serpente, torre e conversa. Tu acha disso? De repente é muito espiritualidade também, né? É alerta. Espiritualidade tentando te dar um alerta. Né? Espiritualidade. A torre, né? Pedindo pra você desconstruir suas crenças e confirmar a tua verdade. Exatamente como apareceu no outro jogo. Tá pedindo um tempo pra você se recolher. É preciso esse tempo. Espiritualidade tá pedindo isolamento aqui, tempo. Ó, da torre, ó. Reciclar as amizades, os pássaros aqui vem com a amizade, ó. As conversas, com quem você fala, com o que você diz. Não conte sua vida para os outros, não. Fica um pouco sozinho. Pensa 10 vezes antes de falar alguma coisa. Mesmo quando estiver ali na conversa empolgada, quando você vê que o negócio vai ficar meio... Segura. Eu sei que é difícil, geminianos. Eu sei que é difícil. Não é impossível. Não, nada é... Nada aí. Conflitos embaixo da serpente, ó. Tá vendo? Aí agora já vem. Aqui já é uma discussão. Olha, olha onde chega. Você, se não aceitar o corte dessa pessoa na sua vida, ou você não promover esse bloqueio dessa pessoa, ela vai fazer uma trairagem com você que vai te ver pôr numa rede de conflitos. Olha, ela vai envolver tanta gente. E não vai ser... Aí você vai ter que falar mesmo, que você vai ter que se explicar para um monte de gente. Ela vai envolver muita gente. Olha essa mudança. Não vai? A pessoa pode ter até que mudar de onde ela está. Tamanha confusão que esse ser vai fazer na sua vida. Vai deixar você se me perder. É finalizar essa pessoa, não tem outra explicação. Porque nessa linha aqui, você vê que tá bom aqui, Liana. Entenda que foi um cobrador, aprendeu a lição, deixa aí. Você já aprendeu. A gente não tem que ficar ali remoendo. Perdoe. Deixa passar. Ah, mas aqui também tem uma dependência. É como se esse geminiano, essa geminiana, tivesse, sabe aquela criança que tá apanhando, mas gosta de apanhar? Aqui, ó. É uma coisa antiga, foi um relacionamento que durou de 5 a 7 anos e você acha ainda que a pessoa é sua amiga. Ela sempre quis o seu bem, assim, síndrome de Estocolmo, é? Adoro o sequestrador. Amo. Coitadinho, ele é só mais um sofredor. É. Coitadinho, ela é tão do... Nossa, ele não tinha mãe, ele não teve pai, ele não teve mãe. Ele... Tudo pra ele aprender. Não? Ele... Provavelmente não aprendeu. Eu sinto que é uma pessoa que manipula, é narcisista. Você faz de coitado. E quer apagar seu brilho ainda, viu? Põe defeito em você. Faz você não ir pra frente, ficar estagnado, feito uma âncora. É uma pessoa mesmo manipuladora. Se faz de coitado. Olha só o que eu senti. Se faz de coitado pra ela e pros outros é comendo sardinha, rodando caviar. É um ex. Um ex ou uma ex. Que se faz amigo, te atrapalha. E
E faz magia. Faz magia, fecha seu caminho financeiro, bloqueia sua vida amorosa. E se você é casado, atrapalha você horrores. E tem mais uma coisa aqui. Tem alguém da família que queria ter casado. Se você é casado, casada, queria estar no seu lugar. Como não deu certo, quer atrapalhar. Na esperança de você largar para pegar. Eu não falei nada, hein? Mas você. Não é pra ela mesmo que eu tô falando pra minha amiga que vai assistir esse vídeo, que eu vou mandar pra ela. Não falei nada pra ela de você. Tô até te esperando. Abre-se. Rapaz, às vezes eu fico assim pensando. Meu ascendente em Gêmeos é muito forte, mas eu despertei, graças à minha conexão espiritual, eu despertei. Hoje meu casamento é blindado. Sabe o que é blindado? Quando tá uma amizade, começa a perguntar do meu marido, eu falo, ó, eu e ele, nós resolvemos. Não quero sua opinião. Falo mesmo. Se a pessoa se afastar, problema dela. Não tem que dar opinião Grossa. mesmo, mãe. A não ser que você peça, né? E você tem essa mania, Eu não Gemini. peço. Não, mas Gemini, eu não tenho essa mania. Também de ir lá pedir opinião. Bom, Não enfim. peço. Vamos lá. A A estrela. estrela. A criança. E as nuvens. Tá vendo? Você tem tudo nas suas mãos para você. Você tem a espiritualidade do seu lado. Você tem a sua fé, a sua esperança, a sua pureza, né? Tem tudo. Aí fica ali com aquelas preocupações. Preocupado, Confuso, confuso. nuvens É, acompanhando. mas passa logo, pelo menos passa logo, né? Por quê? Porque você não tá só. Você não tá só, é por isso que passa logo. Né? Geminiano não tem essa dualidade também. Então é por isso que passa logo. Por isso que consegue manipular. E aí, Né? Porque é porque está barato. Vai... sendo É, ingênuo, exatamente. infantil. Que está sendo ingênuo. Perdoa por fazer. Vai lá, né? Te deixa confusa, manipula, ali mexe. E você ali ingenuamente Cai. cai. Uma jaca Né? madura. E a espiritualidade está ali, sempre do seu lado. Sempre do seu lado. Amanhã chega de novo. Mamãe. Chicote e o sol Cortando, graças cortando, a Deus. mostrando, né, que é isso que eu vejo, a espiritualidade. Ó, a mamãe com o sol, ela vem potencializando. Ela é tua mãe. Olha só o que que eu senti, olha que coisa linda esse jogo. Mamãe Oxum vem ali trazendo o sol, a clareza, potencializando tudo que o Os chicote orixás do ano, vem, Oxum com Oxalá no né, seu ele jogo. vem trazendo ali a força mesmo. Isso aqui, esse chicote, ele está potencializando, Dando poder. dizendo para você que você é a criança dele, que você é a criança dela. Olha lá onde que o Oxum veio. Na carta da espiritualidade, da estrela. Então ela vem mostrando Do que teu tá brilho próprio. de teu brilho próprio, tá, sabe? É você acreditar em você e saber que você tem amparo espiritual para você resolver o que você precisa resolver, Gemini. É necessário. É necessário, acredite, tenha fé em você, nos seus orixás, nos seus guias, na sua egrégora, na sua luz. É aquilo que ele acredita. Na sua luz. Tenha fé na sua luz. Os encontros, os desgastes e os caminhos. Para uma situação. Você sabe o que eu sinto disso aqui? Eu sinto magia. Vê só se não é isso. Mas deu ali. Sabe como é mais ou menos assim que diz assim, a oportunidade faz o ladrão? Não tem uma frase que diz, Você está olha dando. só, não é? A ingenuidade do Nossa! geminiano abrindo a porta. Abrindo a porta, a oportunidade faz o ladrão. Você está dando oportunidade para que essa pessoa roube essa energia, Roube sua sabe? felicidade, Roube essa felicidade. Se sua diz sua paz. paz, sabe? Você está abrindo porta, Geminiano. Você está abrindo porta, Geminiano. Está na hora de não permitir mais isso. Aqui é claro, a Eu tô vendo o vídeo, oportunidade. minha unha amarela, gente. Isso aqui é piqui, A viu? chave vem mais uma vez. É culpa dela. Eu fiz piqui. Vocês gostam de piqui? Pois vem para Galinha cá. caipira com quipi. Há mais de 20 anos que eu não comia. Tá Gente, vendo? Eu falei para ela, vou amarelou minhas fazer. unhas todas. Quebrou até a minha fazendo a galinha. Pronto.
Ó, a chave, te trazendo todas as soluções, mostrando, mas ela sabe, essa pessoa sabe. Eu não falei Não pra você. tem condições, você sabe. O universo está ali, ó. Você, geminiano, geminiana que está passando por isso, você sabe, você é intuitivo, você ouve, você recebe. Só que justamente por essa pessoa ser alguém que você. Cadê? O urso é um amigo que se faz. É um amigo urso, é aquele que se faz de seu Ou um amigo. familiar urso, porque é uma Né? pessoa que tem muito acesso à casa. Uma pessoa que te oprime. Mostrando aqui para Ela você. manda na sua vida, porque você deixa, né? E a espiritualidade Detalhe. sempre trazendo as soluções, né? Aquela carta do eremita pedindo justamente para que você mergulhe profundamente dentro de você e reconheça o seu valor, quem você é. Os pássaros. Conversa. Conversa ruim, né? Prosa ruim. Aula! E as Isso tem que mudar. mudanças, precisa mudar. É prosa ruim. Né? Nesse, olha que vem tudo. E você sabe quem é, você dá conversa, você sabe? Você dá conversa, mas isso precisa mudar. Você sabe o que eu peguei agora aqui que a Silene Isolda falou? Tem um pessoal no seu trabalho também. Cara, você tem tudo para assumir uma chefia, para promover a carta da estrela do seu jogo. Só que você está falando muito da sua vida pessoal no trabalho, e essa pessoa está usando isso para minar suas bases. E ela fala com o superior, e você passa de louco, está pagando de louco, de louca. Isso está fazendo mal para a sua saúde. E está Está fazendo mal para o atingindo, bolso, porque não vai subir, né? tá atingindo a sua saúde também. Nossa, a Cigana Isolda está falando certinho aqui, ó. Cuidado no seu trabalho, não fale de sua vida pessoal, não misture as coisas. Tem gente ali colhendo, está levando para frente, isso está tirando tua chance de subir. Cuidado. Mas justamente porque blá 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 Língua. blá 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 bl
difícil. Ela tá com medo de perder. Você tá chegando com todo o gás, com toda vontade. Você também não tem nada que se sentir culpado, porque você não tá tirando ninguém do lugar dele, Você tá correndo atrás do seu, o mundo é esse. né? Tem coração, tem emoção, né? Vocês, geminianos, não são diferentes, são seres humanos. Não se sintam culpados. No começo do jogo falou muito sobre a culpa também, né? As cartas caíram. Não se sinta culpado, não sinta raiva de você. Tá tudo certo, tudo é pro seu e o aprendizado dessa outra pessoa. Você, a torre pedindo mais uma vez, Reflexão, reflexão, introspecção, para superar as introspecção. dificuldades dessa montanha. Para superar da montanha. Para superar Para as dificuldades. subir essa montanha. Pedra por pedra. Precisa, precisa. Você vai subir, mas você precisa antes olhar para dentro de você. A gente não tem nada mais gostoso do que a gente chegar no topo, olhar para trás e ver a escalada que a gente fez, o quanto a gente cresceu, o quanto a gente evoluiu. A gente comentou isso Tá ontem aqui, pedindo né? muito para os De geminianos onde, olhar. como a gente nasceu e onde a gente chegou. Aqui são 58 anos, aqui já fez 50. Vou fazer 51 agora no mês que vem. E que histórias, que viagens, que Menina. dificuldades. Quanta vitória, quanta derrota, quanta lágrima, quanto sorriso. Mas o importante é que a gente é grata por tudo. Nós chegamos até aqui hoje, né? E assim, estamos aqui não porque a gente quer mandar na sua vida. A gente está trazendo um tarô psicológico, Tarô terapêutico. terapêutico. Assim, eu trabalho com psicologia, com regressão, com cura de traumas. E eu falei para a Kiliana, não foi fácil, foi uma jornada difícil. E eu comecei curando a mim mesma. Porque gêmeos, ele não se cura. Só a gente sabe aonde dói. Ela pode dizer para mim, Kilian, tá doendo meu coração, mas eu não tô sentindo a dor dela. Então só ela pode buscar a cura para essa dor que ela tá E sentindo. gêmeos mascara muito a dor. Ele sorri, ele fala, aquele falar dele é um pedido de socorro. Por dentro, aquilo tá sangrando, tá doendo, tá em carne viva. Mas Precisa. ele não consegue trabalhar. Você precisa querer fazer o trabalho. A gente ajuda, a gente alerta, a gente abre os olhos, tem florais também, banhos, orações, Radiestesia, cristaloterapia, tem tanta alternativa, cromoterapia. gente. Olha, portugueses, próximo ano aí, ó, estamos com consultório. Eduardo vai trabalhar com radiestesia, cromoterapia, cristaloterapia, aromoterapia. E eu vou continuar trabalhando com as cartas e com as sessões psicológicas. Se Abre Mind, precisar de preste atenção nesse nome, expansão de mente. floral, pega com ela o meu telefone. Já está aí embaixo do vídeo, vou deixar a descrição do canal da Kilian. Ela é terapeuta de Aí já florais, passa lá também, dá uma maravilhosa. olhadinha lá no meu E se canal, inscreve. escreve. Eu já fiz as previsões, inclusive de gêmeos de todos os signos, para 2023. Então, se não ressoar aqui, pode ressoar lá também, né? Aqui são duas energias, São por sinal duas está energias. maravilhosa nesse Tá, lugar. aqui tem muita mensagem para vocês. Tem muitos, eu sei, muitas vão chegar, muitos vão chegar aí precisando ouvir essa mensagem. O corte ou a colheita. Aqui está cortando. É como se essa pessoa quisesse cortar. Forte. Você ficasse estagnado, preso, ancorado, Sim, sabe, ali. preso. Quisesse cortar mesmo a tua sorte. Porque os trevos, para mim, é sorte. Trevo de quatro folhas é sorte. É como se essa pessoa estivesse realmente querendo cortar, né, sua raiz, seus pezinhos, sua sorte. Gente, se não for uma pessoa encarnada, pode ser um obsessor, viu, de outras vidas. Não pode, Kiliana, com aquela Pode, árvore ali. sempre pode. Tudo que a gente fala assim, sempre pode também. Alguém que está ali tentando te ajudar e não está. E a gente viveu várias encarnações e nem sempre fomos santos, né? E aquela coisa, 5D, vai, quer você queira, quer não, os planos vão estar ali, juntos, Nivelando. nivelando. Só não percebe que ainda não entrou na frequência. Mas quem já entrou na frequência da quinta dimensão vai sentir. Tá brava. Tá. Homem. Um homem, alguém, precisando terminar ciclos. Mostrou também aqui o negócio até do desencarnado. Eu até senti aqui. E também pode ser uma perda durante esse ano de um homem Pode, eu da senti família. também.
O homem já que vem doente, tá? De casa, né? Da família, muito próximo. Ele já tá doente, muito na verdade. Próximo, já. Já. Finalização de ciclo. Vem o que aqui? Uma colheita? É. Ah, é. Aí. É um homem já que passa dos 50. É a finalização do ciclo. Ah, não vai ter cura, não tem cura, não tem nem tudo. A cura vem daqui também. Às vezes essa pessoa já cumpriu o seu ciclo, já aprendeu, ou aprendendo, é aquilo que eu digo, gente, aprendendo ou não, a gente vem, passa, aprendendo ou não, a gente vai. Na então, hora certa. Na hora, ninguém vai de véspera e ninguém vai no tempo adiantado. Então, nem existe bala perdida, nem acidente. Não. Tudo tá escrito. A bala achou tudo direitinho, é programado. Não precisava achar. Né? Então, vai ter, sim, alguém muito próximo de vocês. Desencarne. Primeiro que saiu, né? Esses jogos de previsão. Primeiro. Pode ser até um marido. Um pai. Eu acho que é uma pessoa mais velha. O caso do rei que vem aqui, ó. Depende também de quem tá aí, né? Assistindo a idade, às vezes o marido, né? Mais velho. Mas é uma pessoa mais velha. Que já está doente. Isso já foi bastante. Então, vai ser uma finalização, tipo assim, uma libertação de uma pessoa. E é uma coisa que dói, será né? Será que não é essa pessoa que você precisa perdoar? Lá do início do jogo? Será que essa pessoa também não tá... É, eu senti também isso, sabe? Que ele tá tentando ali se segurar, essa pessoa mesmo tá sofrendo tentando... muito, ele tá aqui esperando seu perdão. Seu perdão, né? É uma pessoa que tá bem sofrida. O que que vem aqui em cima? A dor. Ele já refletiu, ele tá esperando seu perdão. É uma coisa, não tem uma ligação, né? Tem essa ligação. De homem e mulher. É. Ele sofre muito, é uma pessoa que sente muita dor por causa da cruz. Talvez. São doenças prolongadas e doloridas. Né? Pode ser até essa pessoa aí, né? Esse ex aí que tava manipulando. É, pode. Né? Pode realmente estar sofrendo e te pedindo ali um perdão antes de partir, libera. Tem várias situações, libera, liberta. Às vezes eu senti que para alguns segurando ali, né, segurando. Porque o ódio e o amor, os dois seguram. Seguram, seguram, são sentimentos, muito são fortes. Extremos, mas são sentimentos muito fortes, muito fortes. Porque a gente está jogando para milhares de pessoas, então vem muito insight, muito. E como a gente é médium, eles vão falando, falando. Então, assim, se não é para você, é para alguém. Se a gente for estar aqui e receber tudo, a gente não sai hoje não daqui. Não sai hoje daqui, o vídeo dura 5 horas. Vai ser só gêmeos hoje. E a gente recebe muita coisa. Então, observem, perdoem. Se permitam ser perdoados também. Se você é quem está nessa condição de alguém que você sabe que está doente. O pai que você magoou, que você ofendeu. Vá conversar, se é seu marido, seja o que for. Converse, perdoe, libere. A pessoa está sofrendo há muitos anos com dores atrozes esperando seu perdão. Confie. Libere. Confie e liberte. A lua. Olha a lua. O coração tem sentimento. Nossa. Tem sentimento. Tá vendo? É uma parceira. Pode ser alguém. É um sentimento muito forte. Pode é laço de sangue. É um laço. Aí é o coração. Laço de sangue. É um laço. É um laço. Um laço muito forte. Laço é um laço de sangue, é um laço transcendental. É um laço espiritual. É um laço de alma, é um laço de amor. É uma coisa muito forte, mas que precisa. Eu sinto que até essa lua vem pedindo para que você realmente olhe para ela e peça sabedoria. Planeta, lua, ele por muitas vezes, ele traz confusão para a gente, mas ele traz muita intuição. Então, ouça a sua intuição, ouça o seu coração, perdoe. Perdoe, e se perdoe também. Sabe o que a Cicana me disse agora? Esse desencarne pode ser também de uma mulher que faz o papel de um pai. É. Se você não tem mais pai, mas tem só a mãe, pode ser a mãe. Ou uma mãe que criou o filho sozinha. Alguém provedor, né? Quando saiu naquele final ali o liberador. Alguém que provê, que sempre te deu sustento. Talvez esse sofrimento você esteja vendo aí. Talvez tenha te magoado. Eu sinto que tem uma coisa, uma mágoa aí tão grande. Ah, agora tá sofrendo. Para alguns casos, eu sinto que tem isso. Ah, tá sofrendo agora. Mas quando tava bem, de saúde, não sofria.
né? Me magoava, me ofendia, Me me maltratou. maltratou. Agora está aí sofrendo, pedindo perdão. Perdoe, é a hora. Você cresceu, você sobreviveu. Eu sempre falo na terapia da criança interior. Cure sua criança interior. Mostre ela quem você é. Mostre que tudo passou. Seque as lágrimas daquela É a criança. chance que você está tendo, que você tem de perdoar. Não deixe essa pessoa partir nessa mágoa, que ela pode ser um obsessor ferrenho. E aí você não vai gostar. Aí é pior, gente. Aí não é legal. Aí você não vai gostar. É aqui que a gente tem que resolver. É aqui que a gente tem que E perdoar. É aqui que a gente tem 2023 que é o ano curar. das resoluções, dos É, está revelamentos. pedindo aterramento. É o céu pedindo aterramento. É o ano das resoluções, gente. Não tem Não jeito. tem para onde correr. 2023, emoção, água, água limpa. Oxalá limpa, limpa. Mãe Oxum chora, lava com lágrimas, mas Ninguém limpa, te protege. purifica. Está protegido. Purifica. Você tem muita proteção espiritual. Verdade. Finalize os seus ciclos. Finalize os seus ciclos. Esse é o teu signo de orar no final. Eu orei no todo. Agora você. Então vamos pedir. Vamos fechar nossos olhos. Fechar nossos olhos. Nos concentrarmos no nosso chakra cardíaco agora. É o chakra do coração, o chakra das emoções, o chakra do amor, o chakra do perdão, do sentimento, o chakra verde. Hoje, um dia verde, um dia de paz, um dia de tranquilidade. Imagine-se assim, perdoando. Uma luz entrando pelo teu coração, uma luz verde entrando pelo teu coração. Te permitindo perdoar, te trazendo um transbordamento de perdão que você nunca sentiu. Sabe, agora é vontade que você tem de perdoar. Esse é o teu primeiro pensamento. Quando você acorda de manhã, você já diz: eu estou aqui para perdoar e para ser perdoada também, para ser perdoado também. Então, deixe que essa luz invada o teu coração. Os teus dias, as tuas noites. E ore. Peça ao Deus Criador, ao grande Criador de tudo, para que cure o teu coração. E para que te traga sempre cada vez mais amor. E que você possa ancorar a tua luz aqui nessa terra. Gratidão. Então, Gratidão. gratidão.